Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vim trazer essa bolsa que é a coisa mais linda. Depois do pedido a partir da aula de ontem, que eu perguntei para vocês se vocês queriam mais peças que não precisasse utilizar o estruturador, e muita gente gostou e me pediu, inclusive pediu para fazer a bolsa de ontem em versão maior. E eu fiz e trouxe aqui para vocês uma bolsa bem linda para você passear, vender, presentear, usar bastante, fazendo de uma forma muito fácil, sem precisar estruturar. Isso mesmo, não precisa de manta, entretela, TNT, não precisa de nada disso. É somente o tecido de forro e o tecido principal para você fazer essa linda bolsa. Uma peça super fácil e rápida que você vai fazer aí na sua casa. Quem tiver máquina industrial, máquina doméstica, todo mundo vai conseguir fazer. E um detalhe, ela pode ser utilizada dos dois lados. Vejam só. E olha bem como que ela fica do outro lado também. Fica uma bolsa super linda, charmosa. Vejam só. Ela pode ser usada das duas formas, franzida ou como uma tote bag normal. Essa bolsa, ela é sucesso por onde passa. É uma peça atemporal que você vai utilizar bastante. Você pode utilizar também para fazer suas compras no mercado. É uma peça muito versátil. E você vai vender bastante porque ela vai diminuir o seu custo de produção, porque ela não leva manta, né? Como eu disse, ela não leva nenhum estruturador, ela é sem estruturador. Então você vai conseguir vender bastante por um preço mais acessível. Olha só, ela fechadinha, como que ela fica linda. Que bolsa saco mais linda. O que é que você achou? E se você ainda quer aprender a fazer mais peças sem estruturador, já comenta aqui embaixo para mim. Eu quero aprender a fazer mais peças, que eu vou trazer mais aulas para vocês de peças que não precisam estruturar, para você fazer muita coisa aí na sua casa gastando pouco e vender bastante, que ainda dá para a gente planejar para vender muita coisa para o Natal, não é mesmo? Agora vem comigo e vamos ao passo a passo de hoje. Para fazer a nossa bolsa, nós vamos precisar das seguintes medidas. Aqui eu cortei o tricoline, não está estruturado. Tem a medida de 35 de largura por 40 de altura. Você vai cortar duas vezes no seu tecido principal e duas vezes no tecido de forro. Eu já fiz aqui algumas marcações, você vai fazer aí na sua casa também. Daqui para baixo, a gente vai marcar 5 centímetros. E vai marcar mais 2 centímetros embaixo. Isso aqui vai ser o lugar onde a gente não vai costurar, vai deixar aberto para passar o nosso cordão. Você vai fazer isso dos dois lados. Marca 5 centímetros, aí pula 2 centímetros, que faz uma marcação no 5 e outra no 7. Aqui em cima também você vai marcar 11 centímetros, que ó, de fora para dentro, 11 centímetros, que é o lugar onde você vai pregar a alça. 11 centímetros dos dois lados. Essa marcação aqui da alça você vai fazer dos dois lados do seu tecido principal. Essa marcação aqui pode ser só de um lado. Aqui embaixo, a nossa caixinha de leite, eu vou fazer ela com 6 centímetros. Vou fazer um quadradinho medindo 6 por 6. Como que é? Você vai medir 6 por 6. Para quem assistiu a aula onde eu ensinei a fazer essa régua de caixinha de leite e canto arredondado, é só vir aqui, ó, encostar no 6, contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você vai contar 6 centímetros. E encostar ela aqui, só conferir para vocês verem, 6 por 6, só encostar e riscar, e aqui ela já está marcando certinho. Marquei de um lado, e a caixinha de leite de 6 centímetros também do outro lado. Eu já vou recortar essa parte aqui em todos os tecidos, no meu tecido de forro e no meu tecido principal. Eu não vou utilizar nenhum estruturador, é só o mesmo tecido de forro e tecido principal. Não tem manta, não tem feltro, não tem entretela. Do jeito que vocês pediram, igual eu mostrei na última aula, se vocês queriam aprender a fazer mais peças sem utilizar estruturador, então vamos trazer mais peças desse modelo. Agora, vamos colocar aqui a alça também. Já vou deixar ela posicionada. Porque aqui, olha, essa minha alça, a medida dela, ela tem 2 centímetros de largura por 37,5, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou posicionar aqui nessa marcação que eu fiz. Aqui nessa hora eu alfinetei ela do lado errado. Na verdade, ela tinha que ter sido alfinetada e pregada do lado de fora, no lado estampado, e não no lado do forro. A gente trabalhar com o nosso tecido principal. Eu posiciono ele frente com frente.
alfinetar, porque nós vamos fechar ele daqui até aqui, até essa marcação que nós fizemos. E depois eu vou vir daqui e fechar ele todo, de cima e embaixo. Fica a distância de um pezinho de malha. Vou costurar até aqui essa marcação, dou o retrocesso e começo aqui embaixo, de novo. Aqui eu vou costurar até embaixo. Dá o retrocesso aqui embaixo também. É pra você ver como que está ficando. Essa parte aqui não foi costurada. A mesma coisa aqui do outro lado também. Dá um retrocesso, tudo essa abertura e continua costurando. Vou fechar a parte de baixo. Eu já vou fazer a minha caixinha de leite, eu vou abrir essa parte que nós costuramos e passar a costura fechando. Eu vou abrir a minha costura de um lado e do outro e passar a costura fechando essa parte aqui. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já te convido a se inscrever e ativar todas as notificações. Clica no sininho e ative todas as notificações para o YouTube te avisar assim que eu postar um vídeo novo. E aqui tem aula nova todos os dias, e você não vai ficar de fora de nenhuma aula, não é mesmo? Então, se você ainda não é inscrita, já clica nesse botãozinho de se inscrever. Essa parte aqui já está pronta, praticamente pronta. Eu vou reservar e vou fazer a mesma coisa aqui no meu tecido de forro. Porque o meu tecido de forro já está frente com frente. Eu vou fechar a lateral dele embaixo. Vou deixar um espaço para eu desvirar minha peça depois de pronta. Vou deixar uma abertura na parte de baixo. Você pode deixar na parte de baixo, então na lateral, onde você preferir. E aqui eu vou costurar um pouco, vou deixar uma abertura, que é onde que passa a minha mão para desvirar, e vou costurar mais um pouco. Aqui a minha mão vai ficar aqui no meio, então vou costurar até aqui. Aqui eu já vou fechar a minha caixinha de leite também. Fechada essa parte. E aqui a alça, eu tinha marcado do lado de dentro, mas é do lado de fora, né, gente? Porque senão a alça vai ficar pro lado de dentro, toda pro lado de dentro. Então, nessa marcação, eu vou pregar aqui do lado de fora. Esses erros acontecem todo mundo, né, gente? Eu preguei de um lado e vou pregar aqui do outro. Na hora que eu fui pra pregar o forro, que eu pensei, uai, preguei essa alça errada. Não dá, né? A gente desmancha e coloca certo. Na mesma marcação dos 11 centímetros. Só que em vez de pregar no forro, a gente prega do lado do tecido principal, não no forro. Do lado da estampa. Pronto. Agora sim, porque fica aqui do lado de dentro. Vou pegar o meu tecido de forro, vou desvirar ele. Aqui tá a minha abertura, né? Pra gente desvirar aí depois. Vou posicionar ele aqui pra dentro. Eu vou colocar desse jeito. Vou encontrar costura com costura. Eu abri de um lado. E abri do outro.
vou passar uma costura fechando a boca da bolsa toda. Eu posso te passar nela por dentro, porque eu acho mais fácil. A distância de um pezinho de máquina. Costurado. Agora eu vou desvirar a nossa peça. Tá quase pronta a nossa bolsa. Aí não esquece, se você quer aprender a fazer mais peças sem estruturador, que não precisam de usar manta, entretelo, nada disso, já comenta aqui pra mim, pra eu saber que vocês estão gostando desses modelos de aulas dessa forma. Para eu trazer mais peças para vocês que não precisam de utilizar o estruturador. Aqui fechado. Vou colocar ela para dentro. Vou acertar. Aí você pode levar ela lá no ferro e passar. Para acertar essa parte. Se não quiser levar no ferro também, não precisa. Porque aqui, olha, eu vou acertando ela com a mão. Eu estou utilizando tricoline. E o tricoline vinca muito fácil. Eu só vou acertando essas partes. Até porque se a gente quer uma peça para produzir que gaste menos, se a gente for ficar levando no ferro toda hora, nosso custo vai aumentar, não é mesmo? Porque eu vou passar uma costura em volta dela toda, com a distância de um pezinho de máquina. Vou começar nessa parte. Aí que você vem acertando e costurando. Não vai deixar o forro aparecendo nessa parte aqui. Costurado. Distância de um pezinho de máquina. Agora nós vamos passar a costura onde vai passar as nossas cordinhas. Tá vendo que você deixou essa abertura aqui? O que que eu vou fazer? É um jeito bem fácil de marcar. Se você estiver utilizando tricoline, senão você pode utilizar aquela caneta fantasminha que apaga, ou mesmo riscar com o giz. Aqui, olha. Onde começa, aqui acima você dobra. Aqui, olha. Aperta um pouquinho o seu tecido que ele já vai ficar marcado. Fez a marcação. E aqui onde ele termina a abertura, você dobra também. Encontra aqui também onde termina a abertura. Dobra. E aperta seu tecido. Vai ficar outra marcação. Tá vendo? A marcação, não sei se tá dando pra ver pelo vídeo, que é o lugar onde tá vincado. Faz a mesma coisa dos dois lados. É uma forma bem fácil de marcar, que é só você seguir a marcação aqui de um lado. E do outro. Passa a mão assim, que ele já automaticamente vai ficar todo vincado. E aqui embaixo a mesma coisa, ela acabou aqui e a marcação da outra tá aqui embaixo, só você dobrar. Se você não quiser fazer isso, você pode riscar, colocar régua e risca, marcando no lugar onde você deixou a distância da abertura. E você vai ver que elas vão se encontrar, tá vendo essas marcas de dobra? Você vem e risca com a régua, se você ficar insegura de fazer dessa forma, mas é bem fácil. Vou passar a costura dando a volta nela toda. Só seguindo essa parte que eu dobrei. Costurado de um lado. Agora eu vou passar a costura aqui abaixo. Tá vendo aqui tá a abertura? Aqui está a abertura. Eu vou passar a costura nesse vinco de baixo agora.
tinta, do lado de dentro ficaram as duas costuras. E do lado de fora, a mesma coisa. As duas costuras e a abertura. Agora, nós vamos passar aqui o nosso cordão. Aqui eu estou utilizando um cordão de algodão. Esse meu é aquele mais grossinho. Acho que tem meio centímetro, 5 milímetros. Mas você pode utilizar qualquer outro cordão que você tiver aí. A medida, para medir ele, como que você vai fazer? Você vai colocar ele sobrando um pouquinho de um lado. Porque essa bolsa você pode fazer ela em qualquer tamanho, tá? Eu fiz ela num tamanho médio. Mas você pode fazer ela em qualquer tamanho. Aqui você dobra. Chegou aqui, você dobra. E segue. Aqui o tamanho dele vai ser esse. Eu vou cortar duas vezes ele compridinho dessa forma. Se você quiser, você também pode fazer a corda de tecido, com o próprio tecido, com outro tecido. Fazer o cordãozinho. Só pra você ter uma ideia. Este meu, ele ficou com... Este meu ficou com... Olha quantos centímetros que ele tem. 75 centímetros. Duas vezes 75. Vou gastar um metro e meio de cordão pra fazer essa bolsa. Pra passar o nosso cordão, vou utilizar esse passador de elástico. Então, como que eu faço? Eu coloco aqui de um lado, puxo até embaixo e vou começar. Vem por uma abertura, vou fazer o mesmo processo, só que um começa de um lado e o outro começa do outro. Foi o resultado do nosso passo a passo de hoje, uma peça linda, super fácil de fazer, rápida, que você vai fazer muitas peças aí, utilizando todos os tecidos que você tem no seu ateliê, para vender bastante. Veja só, e se você não tem essa alça aqui no seu ateliê, o que, que você pode fazer? Você pode cortar ela com 8 centímetros de largura, a mesma distância, né? Eu cortei aqui a minha com 37,5, dobra lá o meio, depois dobra ao meio novamente e passa a costura. Você vai fazer uma alça da mesma largura dessa, que o final vai ficar com 2 centímetros. É só você cortar duas vezes nessa medida, 37,5 por 8, que vai dar certinho. Veja bem como que ela ficou desse lado. Como eu falei, pode ser utilizada do outro lado também. Se você não quiser essa costura aparecendo, você pode fazer ela fechadinha aqui com a costura à mão. Pode utilizar ela como tote bag, desse jeito. Mesmo. Ótima para ir no mercado, buscar um monte de coisa, para ir passear. Ficou uma bolsa linda. Veja só. Que bolsa mais lindinha. E se você quiser ela franzida, aí você vai vir por esse lado. Os dois lados ficaram lindos. Eu sou suspeita para falar, porque eu gosto tanto de bolsa. Eu sou apaixonada com as bolsas de tecido, com as bolsas de retalho, eu gosto muito. Então, eu sou suspeita para falar que eu gosto demais. Que o que é franzir, é só pegar, puxar, tá pronta. Pronta a sua bolsa, veja bem. Que coisa mais linda. O que, que você achou? Já me fala aí nos comentários. Ah, e não esquece, se você quer aprender a fazer mais peças sem estruturador, comenta aqui embaixo pra mim. Eu quero aprender, que eu vou trazer mais aulas iguais a essa. Muito obrigada pra você que ficou comigo até agora. Um beijo e até o próximo vídeo.